E aí, rapaziada, beleza? Estamos aí, mano. Mais um dia. Acabei de chegar aqui, velho. Hoje é dia de feira aqui na cidade. E eu tive que estacionar o carro bem um pouquinho distante, né, mano? Que é um pouco ruim pra mim. Irmão, de manhã, uma preguiça da bexiga hoje. Então, mas é isso aí, mano. Vamos embora, vamos treinar, né? Pegando aqui as coisas, cadê a garrafinha? Gente, hoje é o quarto dia de treino, ok? Sendo que eu farrapei um dia, né, mano? Então, pra vocês aí é o terceiro, né? Mas eu farrapei, rapaz, eu farrapei um dia. Então, é terceiro dia, né? Eu não fui porque eu tava sentindo muita dor no corpo, mano, nos músculos, tá ligado? E, mano, tava complicado, mano. Até por me alongar tava ruim. Aí eu não fui esse dia, descansei o músculo, tá ligado, mano? Descansei o corpo e resolvi. E hoje, né? Hoje a gente vai treinar bíceps e tríceps, ok? Essa semana eu não malhei, eu não fiz treino de perna. Vou fazer semana que vem, tá? Como eu falei pra vocês, eu não foco muito no treino de perna, porque minhas pernas é um pouco bagaçada. Então, não é muito legal. Então, ó, vou mostrar aqui um pouquinho da feira a vocês. A feira começou agora, tá ligado? Então o pessoal tá montando os bancos ainda. Então é isso. Vamos lá, vamos embora. Então, ó, já deixa o like se você ainda não for inscrito, mano. E se já for inscrito, se não for inscrito, né, no caso, se inscreve. Beleza? Então vamos por aqui. Vamos botar a máscara, mano. Pera aí. Agora, moleque, agora tá de boa. Protegido. Então, ó, a feira, gente, ó. Aqui é verdura, fruta. Tem um quiosquezinho aqui do açaí. Provavelmente só vai abrir mais tarde. Então é isso. Vamos embora. Hoje é treino de bíceps, mano. E tríceps. Muito show. É isso, rapaziada. Como eu falei, hoje é treino de bíceps e tríceps. Como eu falei, não vou focar muito em perna, porque minhas pernas tá meio dolorida hoje, né? Meu tornozelo, então não vou forçar, né? Então é isso. Bíceps e tríceps, eu vou focar mais nesse braço aqui, ó, que é no braço direito, né? Que é o meu braço mais fraco, tá ligado? Então hoje eu vou focar mais nele. Pra ele acompanhar o braço esquerdo, beleza? Meu braço esquerdo é mais grosso do que o direito. Então vou focar no direito hoje, que é pra não ficar muito diferente, né? Chegamos.
Rapaziada, terminei o treino. Mano, o treino hoje foi insano, viu, velho? Hoje eu foquei pra braço, velho. Pra bíceps e tríceps, tá ligado? E assim, quando eu começo a fazer academia, né? É, logo no primeiro treino de bíceps, eu não me saio muito bem. Então, quando é no segundo, meu parceiro, aí as coisas mudam. Aí é top. Porque aí meu bíceps já tá acostumado, tá ligado? Já se acostuma com o movimento. Aí quando eu vou fazer de novo, aí, mano, o bicho pega. E o bicho tá duro. Parece um caroço de jaca. Então é isso. Vamos agora pro carro. Direto pra casa comer, mano. Que eu tô varado de fome. Mano do céu, cheguei aqui no carro. Mano, tô consolado, meu parceiro. Mano, ó, treinar com isso aqui é muito ruim, mano. Com máscara, na moral. Mas é o jeito, né? É melhor do que você ficar doente. Mano, eu tô muito cansado, véio. Tô cansado pra caramba. Tô morrendo de fome. E cara, tô indo pra casa. Chega lá, vou mostrar a vocês o que eu vou comer hoje, né, velho? Agora de manhã, porque eu como antes de vir e como quando eu chego em casa, né? Aí é lá pras 9, 10 horas eu faço outra alimentação. E meio dia e meia, faço outra. Depois eu vou fazer um videozinho mostrando a minha alimentação, né, cara? Como eu sou um ectomorfo, né? É um cara bem magro, pra ganhar massa muscular é bronca, né, velho? Então tem que se alimentar bem, velho. Comer muito carboidrato, muita proteína, velho. É dose, tô cansado, velho. Essa máscara aqui me deixa cansado, mano, ó. Eu passo o dia todinho com ela, ainda venho treinar de manhã cedo, é bronca. Mano, eu vou pra casa, vou comer, vou trabalhar ainda hoje, daqui a uns 40 minutos. E cara, hoje foi pesado, mano. Hoje foi massa. E é isso. Cheguei em casa, eu gravo um pouquinho mais pra vocês. E é nóis. Partiu! Então, rapaziada, vou mostrar vocês aqui a comida que eu vou comer agora de manhã, tá ligado? Essa comida aqui, mano, ela ainda não tem o suficiente de calorias que eu tenho que comer. Entendeu? Tem pouca, né? Mas eu ainda tô regularizando ainda a questão da alimentação. Aos pouquinhos a gente vai acertando. Beleza? Então, ó. Tá aqui, ó. Papinha de aveia com a
aquelas frutas cristalizadas, tá ligado? Essa fruta, mano, mal tem caloria, mano. Tem bem pouquinha, entendeu? Que tá valendo mais aqui é mais a aveia. Mas pra não comer ela só a aveia pura assim, eu boto isso aqui em cima e já é. Eu vou ver se eu encontro aquela farinha de... Como é nome? Farinha de amendoim, né? Ali. É, daqui a umas 2 horas, daqui a umas 2 horas, daqui a umas 3 horas, né? Daqui a umas 3 horas eu vou fazer outra comida, vou comer de novo, né? Me alimentar novamente. É pra manter, né, mano? Hoje eu gastei caloria pra caramba, hein, velho? Então é isso. Então, ó, vou ficando por aqui, vou comer minha papinha aqui, mano. E é nóis. Então é isso. Beleza, gente, ó? Eu vou fazer o seguinte. Eu não vou estar gravando todos os dias o meu treino, tá ligado? Eu vou gravar, mas eu vou, tipo, intercalar, entendeu? Ao passar do tempo, eu vou colocando, tipo, tudo em um ou dois, três vídeos, entendeu? Pra não ficar aquele negócio repetitivo todo dia. Imagina, 30 dias, né, só de academia e tal, gravando só isso. Então, pra não ficar cansativo, né, vai ter dias, tipo, vai passar uma semana e tal. E aí, vocês vão vendo, né, a minha evolução da semana e tal, beleza? Até bater os 30 dias. Então é isso. Então vou comer aqui. E até o próximo vídeo. Beleza? Se você gostou, deixa um like. E é nóis. Valeu. Fui.